Entendeu? É, primeiro São João do Natanzinho, primeira vez no São João do Caminho. Natanzinho tá assim, porque lá fora a expectativa tá boa. É, a minha primeira experiência no São João. Então, já que aconteceu na pandemia, a experiência com o palco, ainda mais com o São João, é a primeira. E ainda tá mais no São João de Caruaru, esse tanto de gente, você só vai no palco dar uma época na barriga. Mas a gente preparou um show muito lindo e eu tenho certeza que a galera vai gostar demais. E pra mim é uma honra estar voltando aqui no maior São João do Brasil. Você tem um repertório diversificado, né? Músicas que falam de amor, falam de putariazinha também. E o sucesso que tá na boca da galera, que é o PQP, né? Vai lá hoje. Com certeza, poder parar uma música que a galera canta, se esgoela, porque se identifica. E é isso, nossas músicas são voltadas a isso, a gente quer que as pessoas se identifiquem. Nossa música é pra uma pessoa que levou um chifre, é pra uma pessoa que tá sofrendo, que terminou um namoro, mas também quer curtir. Então, quando a gente vai fazer um CD, a gente procura isso. É levar música que as pessoas possam se identificar com a história da música. Natanzinho, fala pra mim dessa agenda. Saiu de uma cidade agora, perto aqui, já tá por aqui, rapaz. Como é que é? Como aguenta aí? Que pique é esse? Pique, tá com 2 dias que eu não vou, viu? O negócio é botar Deus na frente da gente, toma muito Red Bull. E é isso. Às vezes você chega cansado, exausto. São mais de 37 shows no mês de junho em São João. E aí quando você sobe no palco, nem que você tá cansado, você vê a galera gritando seu nome, falando seu nome, amigo. Aí o cansaço vai embora, você se entrega e vai pra galera. E é isso que eu